ao <laughs> uh, Boa pergunta uh, Eu já falei há muito tempo Que essa regra devia mudar Há uma regra muito clara Que quando o, o centro toca na mão Intencional ou intencional Antes da bola entrar no gol São todos anulados uh, Tem que se criar uma regra Porque senão há sempre uma interpretação Eu posso dizer que é penalti E você dizer que não a bola toca na mão. Eu já já perdi uma ida a penaltis uh, no mundial porque a bola bateu na mão. É sempre há sempre interpretação. Agora o que não há interpretação e que é facto é a agressão. Uma agressão como aconteceu hoje no jogo, né? Ela não é interpretativa. É agressão. O que aconteceu? O que o jogador do, do Fortaleza fez ao Rios não há dúvidas. Em relação aos pênaltis, vai ser sempre interpretativo porque a regra abre isso. A minha opinião era bateu na mão é pênalti. os dois lados. Que o Palmeiras foi favorecido hoje? Se bateu na mão e se vai na direção do golo, se a mão não está na, na posição que tem que estar, se a mão tem que estar paralela ao corpo e está aqui em cima, isso é uma pergunta que tem que fazer aos árbitros. Mas na minha opinião bateu na mão e não está na, na, na posição natural do corpo é penalti. mas vou-lhe voltar a repetir na minha opinião e se eu mandasse para não haver essas dúvidas como o senhor tem e como eu tenho sempre que bater na mão é de ser pênalti e ela bateu na mão o empurrão de há empurrão ou não há empurrão pronto pronto está certo normal. eu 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 daria Boa noite, Abel, João, Quer do Verdazo. Depois do gol de empate do Fortaleza, o segundo gol, o Palmeiras teve que ir para cima, se jogou para ataque, conseguiu criar algumas boas jogadas. É, e em alguns momentos parou na, na defesa do Fortaleza que estava ali bem postada e nesses últimos minutos do jogo dava para ver você gesticulando muito e parecendo ali em alguns momentos um pouco irritado o que que você viu nesse nesse momento do Palmeiras buscar o terceiro gol o que que você teria mudado que ajuste que faltou para o Palmeiras sair com a vitória obrigado não faltou nada hum, nós se vocês repararem nas nos gols esperados que nós tivemos no Juventude e hoje hoje foram muito maiores Hoje tivemos uma média de três pontos qualquer coisa de golos disparados. Uh, hoje não fomos capazes de conseguir fazer, uh, fizemos dois golos de bola parada, que foi penalti. Tivemos uma grande oportunidade num cruzamento uh, em que o Gomes vai a cabecear e bate cabeceia no ombro e a bola sai para fora. Temos uma na área também do, do Veiga. Uh, temos nesta segunda parte, que eu não sei se está ou não fora de jogo, um, do Estevão e que no, no seguimento desse lance da transição com o adversário faz o golo o futebol é feito de decisões uh, nós não tivemos felizes nas nossas decisões defensivas da forma como sofremos o golo e também não tivemos felizes da forma como deveríamos e poderíamos ter um, dilatado mais o marcador mas o futebol é feito disto um, nós hoje fomos infelizes e o nosso adversário uh, para o que criou Marcou muito para aquilo que, que criou, mas uh, nós sabíamos que o Fortaleza é uma equipa que se defende muito bem, uma equipa que sai muito bem em contra-ataque, uma equipa que espera bem por estes momentos. Um, e acho que a fortuna hoje de jogo teve do lado deles, até pela forma como os gols aconteceram. Abel, boa noite. Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes. O Palmeiras teve um jogo no qual marcou, tomou um empate, marcou, tomou um mais ou menos como aconteceu contra a equipe do Juventude. O que vocês já observam para esses momentos decisivos, essa reta final de Campeonato Brasileiro, para que no próximo jogo, que é um derby contra o Corinthians, tenha essa correção no sistema defensivo? Ou se não é só no sistema defensivo, se outros setores também precisam ajudar para que o Palmeiras saia em vantagem e consiga manter a vantagem? Não, não tem nada a ver com o sistema defensivo, tem a ver com decisões dos jogadores. Uh, já vos disse, acabei de falar com o teu colega. Um, o primeiro golo do nosso, do nosso adversário é um, é um excelente remate fora da área e só faz gols quem remata. Portanto, há que realçar aqui a coragem do nosso adversário de, de chutar no golo e acabou por fazer um, um belíssimo golo. Nós não conseguimos bloquear este segundo rebote um, e depois o segundo golo que sofremos é um. São circunstâncias que acontecem no, no jogo, têm a ver com, como te falei, com as decisões que os jogadores tomam. Eu sofro muito quando os jogadores tomam decisões que não são as melhores e também vivo muito quando os jogadores tomam as melhores decisões e, e ganhamos todos com isso. Portanto, aqui dentro estamos sempre todos juntos, em todos os momentos, ganhamos todos, perdemos todos. E corrigir, como sempre fazemos, corrigir a nossa finalização, porque acho que devemos de olhar para os dois lados com o mesmo modo e medida porque eu já vos falei nisso tanto uma decisão defensiva tem impacto no jogo como uma decisão ofensiva que há golos que tu não podes falhar mas acontece só não, eu não falho porque estou sentado vocês também não falham porque estão com o micro na mão e com, e com, a, e com a caneta e têm todo o direito de, de dar a vossa opinião do jeito que vocês quiserem a única coisa que eu tenho a certeza que os meus jogadores quer os que falharam o golo quer os que não conseguiram aliviar a bola, queriam acertar esse, esse lance. Portanto, o que mais erra aqui sou eu, pena, como te disse, com, em relação às oportunidades que, que criámos, com a expectativa de golos que tivemos, o placar não fosse mais dilatado para, aconteceu o que aconteceu, uma infelicidade de um, de um corte e parar logo aos pés do nosso adversário, nós não darmos aqui uma margem superior para poder inclusive sofrer um golo, mas com um resultado mais dilatado. Abel, boa noite, tudo bem? É, o Palmeiras perdeu o Aníbal para o jogo de hoje e deve ser um dos jogadores mais regulares do ano, né? Fica evidente a carência ali que você tem, não sei se carência, mas o Zé né, tem um ano com uma regularidade maior. Né? O Fabinho, a gente também fica na expectativa. Eu queria que você falasse sobre a opção pelo Zé, né? E se você acha que talvez tenha faltado um pouco de pegada nesse meio-campo, enfim, num jogo a tua opinião, Não, faltou meter os golos dentro. Dentro do, go do, do golo do nosso, do nosso adversário, nós este ano uh, vai chegar a altura de nós fazermos o balanço. Eu acho que vocês uh, tivemos lesões que não temos. O Murilo lesionado, uh, tivemos o Estevão lesionado numa altura dura. Uh, o Zé foi um ano uh, muito duro para ele. Em função, já vos disse: o futebol não dá saúde a ninguém, o futebol brasileiro, muito menos, dá saúde. Aos jogadores de manter a consistência em função daquilo que é a intensidade competitiva, daquilo que é as viagens, daquilo que é a exigência, daquilo que são os gramados, daquilo que são hum, as noites hum, mal dormidas, hum, isso depois tem impacto naquilo que tem que ver com, hum, com a saúde física e mental dos, dos, dos jogadores. Mas hum, tudo que andarmos aqui à volta do jogo dois, e foi do meio campo, ou foi do ataque, muito específico. Cometemos decisões que não foram as melhores defensivamente. E cometemos decisões uh, também erradas em termos ofensivos. Uh, tem tudo a ver com isso. E o nosso adversário, uh, volto a referir, nós demos muito mais ao adversário do que o adversário veio aqui que nos empurrou para trás e nos criou, como já fez noutros jogos. Volto a referir: este Fortaleza é uma equipa. Eu, não é o Fortaleza, o futebol brasileiro, ao contrário do que alguns dizem. É um jogo muito de transições, feito de equipas que jogam baixo, feito de equipas que aproveitam os momentos de transição. Já vos convidei a fazer esse, essa análise, mas vocês preferem outras matérias, está tudo certo na mesma. Um, e é uma equipa que aproveita muito bem essas transições. E hoje não foram as transições, foram decisões individuais, como por exemplo o último lance do jogo, uma falta a nosso favor, nós vamos. Dar um cabeceio, que ela tem que ir para trás das costas do nosso adversário e ela fica a um metro à frente, deu uma transição ao adversário, quase que fazia o 3-2 e o futebol muitas vezes é isso, nem sempre ganha a equipa que cria mais oportunidades e temos que aceitar e seguir em frente. E como volto a referir, faltando sete jornadas, todos os pontos são importantíssimos para quem luta pelo título. Boa noite, sou Diego Ioata da Trivela. Em cima dessa questão da intensidade pela falta do Aníbal, eu queria conversar sobre uma outra ausência, que é a do Marcos Rocha. Né? Hoje aconteceu algo muito raro aqui no Allianz Parque, que foi quando o Mike foi substituído, houve muita crítica da arquibancada, a gente viu muita gente reclamando, isso não é comum. E o GIA entrou com uma outra intensidade. Então eu queria perguntar para você, pensando nessa hipótese, é, o, nessa, nesse balanço entre os três laterais, como você vê hoje a participação do Os mesmos do Rocha? que criticaram... Uh, e se calhar tu és um deles uh, São os mesmos que Que disseram que há um mês ou dois E ele tinha que ser titular o Mike uh, O futebol é isto meus amigos eu não uh, Os jogadores como os treinadores Acertam e erram Fico feliz porque vocês só acertam Porque vocês só escrevem aquilo que querem E opinam aquilo que vocês querem do jeito que querem uh, É muito fácil no final do jogo Agora vir falar nas é? profetas do acontecido Ah pois que foi isto Foi um erro destes, eu só, a única coisa que eu te peço a ti e a todos vocês é que olhem para os mesmos erros quando nós cometemos erros defensivos do mesmo modo quando cometemos erros ofensivos. Para mim é tão grave um frango do goleiro como um jogador debaixo da baliza falhar golo. Para mim, tem o mesmo peso. Para mim. Portanto, acontece, são coisas que acontecem. Nós, o futebol é feito de erros. Um, e normalmente a, ganha a equipa que menos erra, e nós hoje realmente cometemos decisões que não, que não foram as melhores. E volto a referir, quer nos, nos aspectos defensivos, mas também nos aspectos ofensivos. E volto a dizer, para, para não darmos aqui a andar à volta porque foi deste ou daquele, e porque nem não, nós tivemos hoje 3,0 de expectativa de golos mais do que tivemos na juventude, mais. mas não conseguimos traduzir isso em golos. E mesmo nós sendo um dos melhores ataques e uma das melhores defesas, estamos em débito para com o número de golos marcados e em função daquilo que foram os, oito, os, dois, os dois últimos jogos, da forma como sofremos os golos, também com a forma, se é tático, se é erro individual, também com a forma que nós os sofremos. Porque há coisas que são táticas, também com a organização. A organização é do treinador. A decisão será sempre do jogador, ofensiva ou defensiva. E os nossos torcedores... Como, como te disse, são, são soberanos e têm todo o direito de se expressar da forma que quiseres. Eu tenho um carinho muito grande por eles, em função daquilo que tem sido a luta. Agora, uh, uh, nós também precisamos deles nesta luta. Nós precisamos muito deles nesta luta. E eu bem esbracejei aqui nos últimos 10 minutos. Faltou também da parte deles um bocadinho. Eu não acredito que eles já estejam fartos de ganhar títulos. Não acredito nisso vou fazer 4 anos que eu estou aqui e já ganhamos 10 ou 11 títulos eu acho que eles também não estão fartos de ganhar títulos como eu, então eu esperava também um bocadinho deles nos últimos 10, 15 minutos quando eu comecei a puxar por eles, também para empurrar a nossa equipa para a frente, porque eles são fundamentais como têm sido neste último jogo, mas eles têm todo o direito de mostrar a sua, a sua opinião em função daquilo que é o desempenho da nossa equipa Obrigado <coughs> Abel, boa noite. Bruno Olá. Faria da Rádio CBN. É, queria te ouvir um pouquinho sobre essa intensidade que você estava falando. No primeiro tempo me chamou a atenção que quando o Palmeiras vencia por 1 a 0 é, teve uma bola num contra-ataque em que o Palmeiras poderia puxar pelo lado esquerdo e que você acelerou o gesto com a mão, pedindo para o Caio Paulista ser um pouco mais rápido. É, é isso que você quis dizer com os 10 minutos finais ali, de que faltou um pouquinho mais de, de intensidade para o time chegar até o terceiro gol? Obrigado. Faltou fazermos as oportunidades que queríamos. e depois faltou sermos agressivos. Quando falo ser agressivos para, para o final é eu vou ter que chegar ao final do jogo e perguntar aos nossos laterais quantas vezes cruzaram, perguntar aos nossos pontas, quantas vezes remataram e quantas vezes cruzaram, perguntar aos nossos médios interiores, ou segundos volantes, ou meios atacantes, quantas vezes nós finalizamos, e perguntar ao nosso centroavante quantas vezes ele também finalizou, mas nós sabemos que para os nossos centroavantes finalizarem. As bolas têm que lá chegar. Essa é a agressividade, é tocar e passar à frente, tocar e quebrar linhas. Porque vindo com o um adversário que fez linha de cinco com o Pikachu que fechava sobre a direita, fazia linha de cinco, uma equipa que veio só jogar na transição e joga muito bem assim, só que nós demos-lhe duas os golos. Que o adversário teve, quer o escanteio, quer o que fomos nós que lhes demos. Fomos nós. E acontece. E o primeiro que erra sou eu. Assim como nas oportunidades que nós tivemos para poder fazer o segundo e o terceiro, nós não, não conseguimos. Quer pelo Gomes, quer pelo Veiga, quer pelo, pelo Maurício, que entrou e teve uma oportunidade no, no, na zona do penalti, quer pelo Estevão, que eu não sei se estava ou não fora, fora, fora do jogo. Portanto, tudo o que nós andarmos à volta é, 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 o, é o que vocês quiserem. Agora, não fomos tão eficazes como poderíamos e como deveríamos ter sido naquilo que tem a ver com o aspecto defensivo e o aspecto ofensivo. Só isso. Abel, boa noite, em cima do... Foi bom. Muito bem, entrevista do Abel Ferreira, uma boa entrevista como sempre.